se chama luz assim. Outro tô lá, outro. Que nem você vê qualquer um. Não, não, não. Nossa, a gente precisa de tá mal. E que tem um sinal? Eu tenho um sinal. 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 Eu Okay, a lot any lane. Did that thing? Did you find it? Found it. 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 I'm going to go to the house. Last check, right?